Bom dia. A presidenta Dilma Rousseff deixou agora há pouco o Palácio da Alvorada de helicóptero rumo à base aérea de Brasília, onde embarcou para a Bahia. E na manhã de hoje, em Vitória da Conquista, na Bahia, ela entrega 1.740 moradias do programa Minha Casa Minha Vida. Em seguida, Dilma Rousseff anuncia, em Salvador, investimentos para o Parque Mobilidade Urbana. Ela também assina contratos para o metrô da capital baiana. O retorno a Brasília está previsto para as 15h30. E às 16h, aqui no Palácio do Planalto, ela recebe o ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, Gilberto Carvalho. Em seguida, o senador Eduardo Braga. Cleide Lopes, direto do Planalto.